quer quer tocar? Ah, você sabe tocar? Sei, toca aqui comigo então. Toca aqui, ó. Toca aqui no grave. Eu vou tocar aqui. Toca qualquer coisa. Toca essas duas aqui. Não, não. Qualquer coisa. Toca qualquer coisa. Só repete. Pera. Pera, tô perdido. Chega aí. Foi improvisado, né? Menos por Elise, né? Sim. Só brinquei. Oi! Titanic. Estou ouvindo? Tá ouvindo. Olha o pianista aqui.